Olá, entusiastas de motores! Temos algumas notícias empolgantes no mundo da Fórmula 1. Vocês estão sintonizados no F1 Paixão por Motor. Saudações, Enzo. Quem está chamando a atenção desta vez? Nada menos que Edward Craven, o jovem empreendedor australiano das indústrias de criptomoedas e jogos. Craven, o dono da Stakecom, certo? Isso é Remember, William. Ele agora entrou no Emir, excluindo a propriedade que é Sauber de Fórmula 1. Caramba! Isso é uma grande jogada. Alguma mudança que devemos esperar? De fato, ele planeja repintar a Sauber com um novo nome: Stake F1 Team, Kick Sauber em 2024. Esse é um nome único. Então ele não está apenas se limitando a criptomoedas e jogos, certo? Longe disso. Na verdade, o interesse dele em patrocínio esportivo vai além da Fórmula 1. Sua empresa de apostas é a principal patrocinadora dos clubes de futebol inglês Everton e Watford. Ah! Um verdadeiro entusiasta dos esportes. Qual é a visão dele para a equipe Sauber F1? Ele tem planos ambiciosos, visando revigorar as operações da equipe com ações surpreendentes tanto dentro quanto fora das pistas. Empolgante. Parece que a temporada de Fórmula 1 de 2024 será um novo capítulo emocionante para Craven e a equipe Sauber. Olá a todos! Se você está sintonizando pela primeira vez, aqui é Enzo, seu apresentador especializado em tudo relacionado a esportes automobilísticos. E se juntando a Enzo hoje, temos William Turner, pronto para alimentar sua curiosidade sobre a Fórmula 1. Estamos aqui no canal F1 Paixão por Motor, no mesmo horário todos os dias. Não se esqueça de se inscrever e ativar o sino para nunca perder nossos episódios. Vamos acelerar! Então vamos mergulhar um pitmurs na vida dessa força emergente, desse novo jogador no cenário da Fórmula 1. Ele parece ser mesmo um personagem interessante, não é? De fato, ele vem de Melbourne, Austrália, e aos jovens 28 anos, Edward Craven é o bilionário mais jovem da Austrália. Um bilionário aos 28 anos, através das indústrias de criptomoedas e jogos? Isso é impressionante. Sim, a empresa dele, Stake.com, é um grande jogador no mercado de criptomoedas e jogos online. Mas o que é ainda mais emocionante é que eles acabaram de garantir a propriedade da equipe Sauber de Fórmula 1. Sim, é uma jogada e tanto. E ele também está reformulando a marca, certo? Com certeza, ele planeja renomear a equipe como Stake Team Kick Sauber em 2024. É um nome e tanto, não é mesmo? Certamente. Mas não se trata apenas do nome, não é mesmo? Ele tem grandes planos para a equipe Sauber de Fórmula 1. Com certeza. Edward Craven é tudo aí sobre inovação e ultrapassar limites. Ele está falando sobre áreas surpreendentes dentro e fora da pista. Só o tempo dirá de como isso se desenrolará. Então, podemos esperar algumas mudanças dramáticas nos próximos anos, certo? Certamente parece ser assim. Ele está totalmente preparado para levar a equipe a novas alturas no mundo da Fórmula 1. Vai ser uma jornada emocionante. Para pintar um quadro mais amplo, Edward Craven e seu sócio de negócios, Bijan Tehrani, construíram um verdadeiro império. Apesar dos desafios regulatórios enfrentados na Austrália, seus empreendimentos continuam prosperando. Sim, eu ouvi falar sobre o negócio de cassino online e apostas esportivas deles. Mesmo com alguns obstáculos pelo caminho, incluindo um processo judicial rejeitado, eles mantiveram sua trajetória de sucesso. Agora, espera-se que o novo acordo da Fórmula 1 impulsione significativamente o desenvolvimento do serviço de streaming de Craven, o Kick.com. Isso é interessante. Eu nunca tinha realmente pensado nisso por esse ângulo. As implicações que isso poderia ter para o serviço de streaming e para a Fórmula 1 podem ser substanciais. De fato, Terani acredita que o entendimento dele sobre a cultura do automobilismo e a paixão pela tecnologia de ponta irão aprimorar sua relação com a Fórmula 1. Essa parceria não beneficia apenas a Stake.com, mas também apresenta um novo público ao esporte e expande sua base de fãs globalmente. Essa colaboração realmente pode ampliar o apelo do esporte e atrair novos fãs. Isso é certamente algo para se refletir. A reformulação da equipe Sauber e a integração de estratégias de marketing inovadoras significam que a temporada de Fórmula 1 de 2024 promete ser um novo capítulo emocionante para Craven. O representante da equipe, Alessandro Aluni Bravi,
elogia a capacidade da Stake de se conectar com a crescente base de fãs do esporte. Não há dúvidas de que a próxima temporada será um momento emocionante em termos de marketing para a equipe Stake F1 Kick Sauber. Tudo graças ao investimento financeiro da Craven. Portanto, temos muito a esperar, não é mesmo? Com certeza. Mas isso não é tudo. Há mais notícias do mundo da Fórmula 1. Já se passaram mais de uma década desde o trágico acidente de esqui que mudou para sempre a vida do ícone da Fórmula 1, Michael Schumacher. Nossos pensamentos estão sempre com ele e sua família. Tem sido uma longa jornada para Schumacher e sua família, e nossos corações estão com eles durante essa difícil trajetória. Com certeza. É um lembrete dos riscos que vêm com a fama e o mundo acelerado da Fórmula 1. Isso apenas aumenta a admiração que temos por esses pilotos e sua coragem. De fato, eles são verdadeiros heróis por mérito próprio. O legado e a marca de Schumacher no esporte continuam fortes, mesmo enquanto ele vive longe dos holofotes públicos. A Djibit Wussel for Evert Vosser Feido at Bested Rio, Jigamid Kielis. Inigbet Wuss Mawod Gifhen. Com certeza. É um lembrete profundo do lado humano do esporte. Além da velocidade e emoção das corridas, há uma conexão mais profunda que nos une a todos. O amor compartilhado pelo esporte, o respeito por seus heróis e a esperança coletiva por seu bem-estar. Sim, mesmo em meio à empolgação de novos desenvolvimentos e forças ascendentes no esporte, nunca devemos esquecer dos grandes que abriram caminho. Um brinde a eles. William, que tal dar uma olhada em alguns comentários fresquinhos da World Wide Web? Com certeza, vamos ver o que está fervilhando online. Temos um post aqui do Nigel Whitman que diz: os carros de 2008 pareciam ter muita carroceria extra em asas e outros lugares. Ah, lembranças da era aerodinâmica, não é mesmo? Quais são as respostas? Muitas respostas interessantes. Dan Willis responde citando: eles especificamente proibiram todas essas coisas em 2009, porque os carros estavam ficando muito complicados. Ah, os bons e velhos tempos da Fórmula 1. Alguma coisa a acrescentar? Sim. O usuário Fred Otter acrescenta citando: sim. E foi isso que levou a asa dianteira a se tornar tão importante para o fluxo de ar sondear sobre o carro como um todo. Ah, o diabo está nos detalhes nesse esporte. Algumas respostas suculentas a mais? De fato, o usuário Ian Sutton diz, citando: e por que o difusor duplo no Brown era tão dominante? Enquanto o usuário Bruce Lauder, compartilhando alguns links, diz citando: se me lembro corretamente, a asa dianteira era a maior vantagem deles. Era a única corretamente configurada para desviar o fluxo de ar para fora. As outras equipes tinham uma muito mais simples, e algumas ainda desviavam o fluxo de ar para dentro. Fascinante. Aquelas foram temporadas cruciais na história do esporte, não foram? Com certeza. Outro usuário, Oliver Peterson, nos lembra, citando: sim, as pessoas esquecem que a Toyota e a Williams também lançaram seus carros com difusores duplos. A Toyota até conseguiu alguns pontos nas duas primeiras corridas, mas foi mais uma questão de boa sincronia. Na China, a terceira corrida, eles caíram. A Williams nunca obteve um bom resultado naquele ano. Eles até terminaram perto do pódio em algumas corridas, mas sempre estavam na parte inferior do pelotão. Isso é um bom lembrete de que não se trata apenas da tecnologia, mas de como você a utiliza. De qualquer forma, foi uma boa viagem pela memória. Mas não podemos esquecer que o esporte está sempre avançando. Então, o que vem a seguir na agenda, William? Bem, isso é tudo que temos tempo para hoje no F1 Paixão por Motor. Tivemos um tempo fantástico explorando o mundo da Fórmula 1 com todos vocês, desenterrando histórias históricas e discutindo o lendário Michael Schumacher. Lembre-se de que suas interações ajudam a manter as coisas em movimento por aqui. Então, não se esqueça de se inscrever, ativar o sino de notificação e juntar-se a nós nessa jornada incrível. Seja compartilhando conosco com seus amigos no pub ou discutindo nosso último episódio durante o almoço de domingo, cada contribuição é valiosa. Com certeza. E se você gostou das nossas conversas descontraídas, nos avise. Deixe um comentário abaixo, ou melhor ainda, compartilhe sua curiosidade favorita sobre corridas conosco. Estamos no ar todos os dias, uma companhia constante para o seu trajeto diário, treino ou relaxamento à noite. E deixe-me dizer, temos episódios incríveis chegando por aí. Sim, com certeza.
Obrigado por nos acompanhar hoje e estamos ansiosos para entretê-lo no próximo episódio. Até lá. Enzo e William juntos. Pé no acelerador. Mantenha o olhar na estrada. O conteúdo do nosso canal é ouro puro.